Deixa eles pra trás, eles são muito lentos. Vambora. Eles se lute lá atrás. Se você frear, o moço da moto vai cair, cuidado. Ele que cai, azar dele. Você tá muito ansioso, maninho, pra gente voar? Tô muito ansioso pra voar daqui, desse mundo. Credo. Ah, do mundo. Achei que era do morro. Maninha tá muito triste, Lúcio. Ela tá nervosa, ela mostrando o dedo do meio pra todo mundo aí, ó. Não tem ninguém, ela tá mostrando o dedo do meio. Aí, Fluff. Pelo amor de Deus, deixa ela aí. Eu sou piloto. Ele é piloto. Piloto gamer, vambora. É que eu ia parar, porque vai que você metaliza fez e pula do carro, eu ia parar, né? Mas não deu certo. É, tá certo. Eita, que agora o carro não anda mais. Ah, pronto. E quando eu metaliza fez, eu achava que tirava. Eu acho que não vai também. Pera aí. É, pra lá agora foi. Carro velho, não anda. Você já tinha vindo aqui pular de paraquedas, maninha, aqui em cima? Outro. Você já veio aqui, maninha? Não, eu acho. Eu também não, eu acho que eu vim em outro lugar e pular uma vez. É o mesmo lugar, só que é caminho diferente, eu acho. Ah! Entendeu? Entendi. Esse caminho aqui é... tem dois do outro lado e esse. Nossa, é muito bonita a vista. Sim. Muito legal, né? É, que sobe. Ai, subiu. Oi, tá com a rebão mesmo. Eu já vim aqui de helicóptero. Sim. Desceu. Você quer descer? E cadê? Cadê os paraquedas? Tem que pegar lá. Tô muito bem. Tá gingando aí? Tá bem. Vai, vamos gingar, vai. Capoeira, vai. Pelo amor de Deus, vai cair aí. Não, vem mais pra cá, senão ele vai que ele sai escorrendo agora, né? Não consigo. Deixa eu tomar uma água. Pra ver. O que deu? Mas tô bem. Calma, calma, é. Maria do bairro. Ah, meu Deus. Que, senta e levanta. Zumbalaê, quando beijo. Eita. Eu acho que eu vou ter que tomar um chá. Peraí. Dá o paraquedas aí. É, vai ter que tomar um chá. Vai ter que largar ele. Tu consegue largar ele? Só assim. Vai. Bicho pirulé! Meu Deus! Tu não consegue sentar? Oi. Não. Vai tomar um chá? Eita! Tá bom. Não consegue? Vou esperar. Passa aí o paraquedas. Aí, foi, não foi? Eu te passei o... Isso. Deixa eu conferir aqui na minha mochila já. Pronto, agora sim. Tem nada na mão, né? Eu, infelizmente, então. Não sei por que eu perdi tudo, tá? Nossa, agora é real. Tá bom. Eita! Eita, vou, sabe? Cadê? Vai. Só vai voar com o foguete junto, pelo amor de Deus. Puxa. Eita, ai meu Deus. Meu Deus, gente, o que ele tá fazendo? Eita, não dá nem pra ver. Muito alto. Você comprou quantos? Vou botar o jeep pra garagem, beleza, Luz? Não, ah, pode, pode, tá. Tadinho, mas ó, vai ser o seguinte, sem choro, sem reclamação. Não, não, depende, sem depende. Choro, não é assim que funciona, não, depende. Não. Depende. Não, vocês querem pular ou não querem? Eu não acontece se ninguém pula. Não, depende. Eu tô no comando aqui. Você não tem comando nada, não, depende. Tô no comando sim, senão ninguém vai pular. Fala aí, qual que é as suas intenções com o pulo? Cada um no seu paraquedas. Cada um, não, cada um nas costas... Não, não, eu cada um no seu paraquedas. Todo mundo aqui merece um voto de confiança. Exatamente, pular, exatamente. Não, vem aqui, cara. Não tem que achar nada, não tem que achar nada. Vem aqui. Eu tô responsável pelas mulheres, vou cuidar deles. Cara, aqui, cara. É isso aqui, ó. Pronto. Ele fala muito, entendeu? Pode ser o tio legal, mas eu vou ser o tio chato, então. Vai todo mundo pular nas costas. Que não, cada um seu paraquedas. Senão eu pulo daqui mesmo. O pior é que quem pular com o barulho é mais perigoso que o barulho é burro. Né? Ô, deixa eu falar pra você. Da última vez que a gente veio aqui, eu pulei com esse cara morto nas costas. Você quer falar exatamente o que pra mim? E ele nem quis pular. Tá vendo quem que é o... Quem que é o responsável? É, exatamente. Acho que é você, Luz. É, então acho que as coisas, mudaram, aqui, né? Mas a Kiara eu vou levar nas costas, não é o moço. E por que que eu não posso levar sendo que levei ele morto? Oi, eu perdi isso daí, cara. Não, não vou deixar as crianças pular sozinha, tá louco? Não sou tão responsável assim, não. Ah, mano, tá sozinho. A Kiara tem 9 anos, eu não vou deixar ela pular sozinha.
Ué, não vai estar sozinho, eu vou levar. Contigo, tu não é nem adulto. Eu levei esse cara morto nas costas, tá falando pra mim. Saber, eu não quero saber. Ai, meu Deus do céu. Ô, Flávio, o que tu acha, Flávio? Tu não acha certo eu pular com as crianças? Equipe, acompanha. Tu é responsável. Ela não tá aqui, ela não tá aqui. Não tá aqui. Tu não é responsável, Flávio? Ué, não tá nada. Então, quem tu acha que a mãe ia querer? Putz. Ô, Flávio, pelo amor de Deus, Flávio. Ô, Flávio, pelo amor de Deus, Flávio, você ajuda. E você levar essa gente pro lado. Ó, viu? Ah, pelo amor de Deus, Flávio, eu não vou mais andar com você, não. Ah não, Flávio, vai embora. Se Flávio também não ajuda, caralho, Flávio, moleque. Cachorro do cacete. Relaxa, isso aqui é escorregador. Ué, eu nunca mais vou trazer pro rolê, Bibi. Não, tá bom, beleza, nunca tranquilo, mais. Não, tranquilo, nunca relaxa. Que bom, eu. Aí, boa, parabéns, fala de mim. É o karma. Isso mesmo. Nunca mais. Cara. Ai, meu Deus. Eu vou te dar o carro também. Desde quando você ficou tão chato assim, fala pra mim. Foi pai e virou chato, né? O cara ficou pai, ficou chato, né, cara? Como que pode um bagulho desse? É por isso que eu não quero virar pai, mano. Exatamente, fica aí tranquilo lá na sua. É cachorrão, né? Imagina, mano. Aqui tu vira pai, tu tá mais velho, 20 anos, parece. Ô, Kiara, vem aqui me falar uma coisa pra você. Espera. Não, pera aí, deixa eu falar com a Kiara aqui rapidinho. Vem aqui, Kiara. Ô, Lúcio. Que é? Foi? Eu quero falar uma coisa. Ô, Lúcio, vocês vão ficar de casa de novo, cara. Eu quero de falar novo, uma coisa importante. Lúcio, importante. Você tá me desobedecendo de novo, eu tô responsável. Eu não posso conversar mais então. Você vai amar alguma coisa, eu te conheço. Ah, tá bom, tá bom. Vamos conversar com meu amigo. Conheça a tua. Não. Tá de perto, cara. Não, ele vai ficar aqui escutando, meu. Deixa eu falar aqui mesmo perto dele. Ó, tá vendo a direitinha aqui aberta? Tá vendo a direitinha aqui aberta? Não. Será que dá pra pular? Dá pra pular pra ela? Será que dá? Tem coragem? Mas você tá falando ali embaixo? Não, a gente sai correndo e pula. Eu. Você tá doido? Eu tenho. Maninha, me dá cavalinho. Ai, eu acho que é perigoso. Ai. É, mas acho que de três não sei. É, vamos lá mesmo, vai ficar dar um pulo então. Eu tô com medo de minha mãe ter argumentos pra ela brigar comigo. Eu já tenho argumentos pra brigar com ela. É verdade, aí ia dar ruim pra você. Eu quero ganhar a briga. É verdade, então vamos pular tudo junto. Ai, foi triste, viu? É. Ai, a vida do crente não tem paz, vambora. Não tem paz. Ó, só tem uma coisa pra te falar. A vida do crente não tem paz, viu? Vambora. É cansativa a vida do crente. É cansativa a vida do crente. Bora, e aí? Eu vou transformando quem agora? Cadê o John? Cadê a Kiara? Ai, que ódio, mano. Que ódio, não dá tempo de pegar carregar. Peraí, barra. Não tem ninguém perto? Não, pronto. Ô, Lúcio. Eu tô me abanando aqui, você tá vendo a mão com a mão aberta? Ó. Eu tô me abanando. Vamos lá, vamos pular. Tô me abanando. Nossa, não, e se a gente pula e cair em cima do helicóptero? Oi? A gente vai agora? Vamos. Não, mas e se a gente cair em cima do helicóptero? Não vai cair em cima do helicóptero. Ó, a Kiara pega o Flash no cavalinho e eu pego a Kiara. Tá bom. Ai, meu Deus. Peguei o cacete, filho. Peguei o cacete, maluco. Peguei o cacete. Eu vou embora também. Não vou pegar nada, não. Ô, ninguém Lúcio. Vai pegar ou não? Sai fora. Ô, Lúcio, ninguém vai me pegar, não. Vamos junto. Voar, subir. Ir por onde for. Ah, sai fora, tá achando que eu sou o quê? Ah, tá me tirando agora. Me pega no colo. Me pega no colo nada não. Tá me tirando, né, velho? Ah, tá me tirando, me pega no colo nada não. Eu faço meu salto, entendeu? Já me atrapalhou já, ainda quer que eu vá no colo dos outros, sai fora. Ai, ai, viu? Não tá me tirando, sai fora. Deixa eu ver se tem como gritar aqui. Tá me tirando, rapaz. Ninguém vai no meu colo, não. Tô paraquedista profissional. Cadê? Por que ela desce? Essa meta ali. Ai, sai daqui. Ai, não posso bater nessa árvore, senão eu caio. Ó, o outro, ó, como vai. Eu queria bater já. Eu não vou entrar em coma, não. Vou jogar na cara que eu sei. Ó. Nem cai, filho. Você é louco, respeito. Eu faço o meu pulo, entendeu? Ó, tu vai ficar de castigo. Ah, pronto. Eu faço meu pulo, você entendeu? Que eu sou empoderado.
Ó, raspou a cabeça da menina no chão. Nossa, o cachorro ficou pelado. É, nem pegou. Aí depois eu que sou responsável. Não, e o Barone bateu na árvore, nos postes, tudo. E depois o Lúcio que não pode, sozinho. Você viu, né? Já tem vocês ali do ar. Meu pulo foi perfeito. Não, quase enrolou na gente. Nossa, ele bateu e voltou. Ele faz a aterrissagem dele, entendeu? Ele faz. O que ele vai aprontar agora? Não sei, cara. Você só decepciona. Você só me decepciona. É, você sou chato, né? Olha. Quero ver a minha mãe. Tua mãe tá terminando uma coisa que ela tá fazendo. Que hora? Morri! Que isso? Tá, eu duro. Vou pegar meu bug e vou embora. Vai pegar meu jaguar, né, molecão? Agora aí tá ligado. Vou desenrolar no jaguar agora. Deixa eu abrir o teto, né? Nossa! Aí tá ligado, né, Fluff? Aí tá ligado, né, Fluff? Que o pai anda de nave, ó. Aí tá ligado, né, ó. Ô, Lúcio. Olha. Liga no que eu peguei, Lúcio. Se liga na caranga. Liga no que eu peguei. Curtiu? Depois não pode andar de pular de parada. Então, é cada uma, né, que eu tenho que escutar. Não, o carro que eu dei pra ele. Muito mal agradecido. Ah, o que é? Não. Não queria comprar um carro? Não queria aquele carro. É, vamos lá comprar. Não queria aquele carrinho lá? Quero. Tá, vamos lá que eu vou comprar. Que carro que você pegou? Que carro que você pegou? Cadê? Se liga. Ah, mas não, se for aquele. Se for o que eu tô pensando, eu vou dar na sua orelha. Qual? Aquele que eu te mostrei. Se for o que eu tô pensando, eu vou dar na sua orelha. Não, agora. Não, ah, tá. Ah, esse carro aí é mó velho. Quando eu era mais novo, eu ia ganhar um desse aqui, só que é uma bomba. É, tem uma bonita só. Não, é bonito, mas é uma bomba. Bomba. É bomba. Não, mas pior, eu botei blindagem nele, ele fica de boa, não derrapa. É porque ficou pesadinho, né? Ele melhorou. Sim. Peguei o Camaro também. Qual o Camaro? Pega lá. Não, deixa esse aqui e pega o Camaro. Não, cada um vai no seu carro, que a gente, né? Aí é o cara que pega o carro. Meu Deus, deixa eu tirar esse carro daqui. Tira esse carro daqui, Dudu. Bom. Bonitinho até. Ele comprou na loja? Não, esse aqui é doação. Oh, deixa eu ir conhecer, vai com o meu. É muito lindo o passo. Não, deixa, não. Deixa eu conhecer, vai no esse meu. Isso é da hora, hein? Sai daqui. Nossa. Nossa. Tô furtando o carro. Qual carro você quer ir? O Camaro. Vamos no Camaro, então. A gente vai no Camaro, viu? Eita! Que é isso? Não acredito. Nossa. Deixa eu tentar. Não, eu vou nele. Não vai. Não, sai fora. Não, mas eu não sei fazer isso. Ó, não fala como faz isso, não fala. Nossa, não fala. Não fala como faz, que é pra ele mexer o saco. Vai passar? Não fala, eu vou nessa, vai. Eu não sei. Não me ensina. Eu não sei fazer isso. Não vou. Ih, não é assim. Como que faz isso? Como que faz? Fala baixinho. Metaliza W e metaliza espaço, fica segurando espaço e depois solta. Tá bom, já aprendi. Cadê? Deixa eu chamar aqui. Oh! Vocês vão aí? Não, só vamos testar. Ah! Oh, você não me atrapalha não, posso ir fora. Vai, manda. Tá. Solta! Ai! Meu Deus. Relaxa, tá comigo. Tá, bora lá na funcionária. Bora.